Olá, bem-vindos a mais um vídeo do canal Poeta Fantasma. E a letra de hoje é: Foi num lindo dia de domingo. Foi numa tarde de domingo que te conheci. Era um dia lindo e ensolarado. E assim que te vi, senti meu coração acelerado. Decidi me aproximar e você me abriu um lindo sorriso. Aquele momento era tão perfeito que parecia que eu estava no paraíso. Ficamos ali sentados por horas conversando. E hoje, 3 anos depois, aqui estamos nós dois, mais felizes do que nunca, nos amando e nos respeitando cada dia mais. Refrão. Foi num lindo dia de domingo que encontrei o amor da minha vida. O ser mais adorável e admirável desse mundo, que fez nascer em mim o amor mais terno e profundo. Tudo que eu disser ou fizer para te agradecer, ainda será pouco perto do que você merece, amor. Você é o que há de mais belo que existe para mim. E pensar que o destino nos uniu naquele inesquecível dia de domingo. Fim do refrão. Nós dois temos uma conexão tão forte que nada nem ninguém poderá destruir. Nosso amor parece vindo de outras vidas. É algo tão sublime, tão celestial. Um casal como nós, jamais haverá outro igual. Eu te amo como nunca amei ninguém. E sei que você sente o mesmo por mim. Ao teu lado, sei que encontrei a felicidade que tanto procurei. Repete o refrão. Foi num lindo dia de domingo que encontrei o amor da minha vida, o ser mais adorável e admirável desse mundo, que fez nascer em mim o amor mais terno e profundo. Tudo o que eu disser ou fizer para te agradecer, ainda será pouco perto do que você merece, amor. Você é o que há de mais belo que existe para mim. E pensar que o destino nos uniu naquele inesquecível dia de domingo. Fim do refrão. Todos os domingos para nós são sagrados. Sempre fazemos algo especial para comemorar. Te conhecer foi um verdadeiro privilégio. E a cada dia que passa, nosso amor só aumenta. Contigo sou imensamente feliz, pois você é tudo, absolutamente tudo o que eu sempre quis. Amor meu, amor meu, amor meu. Para sempre, meu coração, minha alma e todo o meu ser será teu, só teu. E repete o refrão 3 vezes. Foi num lindo dia de domingo que encontrei o amor da minha vida, o ser mais adorável e admirável desse mundo, que fez nascer em mim o amor mais terno e profundo. Tudo o que eu disser ou fizer para te agradecer, ainda será pouco perto do que você merece, amor. Você é o que há de mais belo que existe para mim. E pensar que o destino nos uniu naquele inesquecível dia de domingo. Fim. Essa letra foi feita no dia 1 de julho de 2018, um domingo. E esse foi mais um vídeo do canal Poeta Fantasma. Se gostarem, deixem seu joinha, se inscrevam no canal e ajudem a divulgá-lo. Toda semana tem vídeo novo. Vejo vocês semana que vem. Até lá!